cada vez que você faz, você não faz só naquele ano, você resgata os anos anteriores. É cumulativo. É cumulativo. Assim como os sentimentos ruins também. Assim como os registros difíceis também. A Silvia Jamu falou até a palavra diferente da minha. Registros difíceis. Que também as palavras têm força, não é isso? Tem vibração e tem força. E tudo que tem vibração no nosso corpo assimila. É dessa maneira que ele assimila os nossos registros, os nossos acontecimentos. Com a vibração daquele acontecimento. Aquela experiência que um cientista fez com os flocos de... Arroz? Foi de arroz ou foi de água que a gente vê? Dependendo do que você pensa, molécula de água, ela fica bonitinha ou fica toda acabada? Exatamente. E é assim que os nossos registros são guardados também. Nesse experimento, que já tiveram várias reproduções, o primeiro que ficou mais popular foi com arroz. Que aí ele colocou 2 potes de arroz e para 1 pote de arroz ele só falava coisas boas, pensamentos bons, coisas positivas. E para o outro pote de arroz era altamente contrário, ele só pensava coisas negativas, falava coisas negativas e sentia coisas negativas. Depois de coisa de semanas, o pote do arroz que estava só com coisas negativas estava cheio de bolor, estava... adoecido, aquele arroz já tinha ido para o desequilíbrio. E o arroz, que só tinha coisas boas, ouvindo coisas boas, apesar de estar nas mesmas questões de temperatura e ambiente do outro arroz, ainda estava bem. Nossa, como é importante a gente manter a harmonia dos pensamentos. Não é fácil, mas a gente tem que entender e ouvir quem sabe mais do que a gente. E aí, numa de suas postagens lá nas redes sociais, que eu estou até colocando aqui, gente, da Ana, ela falou sobre cãibra. Por que que a gente tem cãibra? O sinal das cãibras é um sinal do corpo para algumas questões assim. A cãibra, ela é quando a gente está no momento que a gente fez muita força, muito empenho, e que a gente falou assim, agora vai, agora é minha hora. E aí aquilo é interrompido. Aquilo não acontece. Aquilo ali foi bloqueado. E aí a gente, é como se a gente estivesse com a musculatura toda pronta para ação. Nosso corpo todo pronto para ação, para realização daquilo. E aí a gente foi cortado. Não vai acontecer. Aí é como se a cãibra fosse toda essa preparação muscular sendo contida. Por isso que existe essa contração como se fosse para dentro da cãibra. Que aí toda aquela força que você fez para ir para frente, você tem que se conter e voltar ela para dentro novamente. Mas é involuntário. É totalmente involuntário, totalmente inconsciente. Nós somos muito inconscientes de nós mesmos ainda. Nossa, e aí eu lembro de uma das perguntas do Livro dos Espíritos, Kardec pergunta aos espíritos se os espíritos comandam a gente, parece. E ele fala que sim, às vezes mais do que a gente imagina. Então, o pensamento da gente, o anjo da guarda, o nome que queiram dar, mas o pensamento da gente, que a gente não tem controle, Ana. Se você parar para um pouquinho, sua mente vai... pode desencadear dezenas de coisas no nosso corpo? Dezenas de efeitos no nosso corpo? Sim, uma mente muito agitada, uma mente que não para, ela tende a gerar um corpo ainda mais lento. Uma mente muito agitada, você tem tendências, por exemplo, a engordar. Você tem tendências a ter dores articulares, principalmente nos joelhos. Porque a sua mente fica muito, muito, muito agitada. Para compensar toda essa agitação, o seu corpo ele vai ficando cada vez mais e mais e mais e mais lento. A nossa mente, ela já é agitada por si só. Por exemplo, se eu te falar assim, Brenda, vai até a padaria mentalmente agora. Já fui. Já foi. Agora vai fisicamente. A nossa mente já é mais acelerada que o nosso corpo. Se a gente fica estimulando, a gente perde o controle sobre ela, ela ainda fica mais acelerada ainda, a diferença fica muito gritante entre ela e o corpo. E isso gera muito desequilíbrio. Por isso que uma maneira, muita gente fala isso e faz todo sentido e toda a diferença,
Quando a nossa mente está muito agitada, movimentar o corpo ajuda. Então, tem gente que fala assim, eu me acalmo correndo. Que aí é como se essa diferença diminuísse. Porque aí o corpo está lá movimentando, está correndo. E aí a mente, ela vai o quê? Vai acalmando. O corpo está correndo, a mente pode acalmar. Porque isso vai virando uma bola de neve. Aí, quanto mais acelerada a mente fica, mais quieto o corpo vai ficando, pelo corpo ficar quieto, mais a mente vai querer trabalhar. E aí, mais o corpo vai ficar quieto. E aí, você vai ficando nos dois extremos. Então, faz sentido e é eficiente, na hora que você está com a mente muito agitada, você movimentar o corpo. Mas aí, quando eu estou com a mente muito agitada, eu vou fazer meu exercício, ok. Mas a microfisioterapia pode me ajudar nesse sentido também? Trabalhando a mente? Se você trabalha só o corpo? Pode ajudar no sentido de equilibrar o corpo, a mente e o emocional. Nesse sentido, sim, você pode ter benefício através da microfisioterapia. Até porque, dentro da microfisioterapia, você vai entrar em contato muito com o que você sente, com os pensamentos que você teve sobre determinado registro. Você vai entrar em contato de maneira mais íntegra. Inclusive, a sua mente não vai precisar ficar achando uma solução para aquilo. Porque muito do trabalho da nossa mente é em achar um porquê, achar uma lógica. O tempo todo. O tempo inteiro ela precisa de uma lógica. E aí quando você vai na microfisioterapia e aí o profissional fala assim, olha, foi isso aqui. É como se... Achei. Por que a gente não consegue sozinha? Olha, a gente consegue muita coisa sozinho, sim. Tanto que o curso que eu ofereço de psicossomática é para ensinar isso. Você fazer isso sozinho e isso faz muita diferença. Porque pensa numa faxina. Você vai faxinar seus registros. Se você vai faxinar a sua casa. Se você contrata alguém, tudo bem, você está contratando uma profissional da faxina. Mas ninguém faxina a sua casa como você mesmo. Talvez melhor, mas não como a gente. Mas não como a gente. Do jeitinho não que a gente do nosso gosta. Jeitinho. É. Então, por isso que é importante, sim, as pessoas saberem que tem jeito. E é importante a gente se limpar. Porque senão, também, qualquer coisa a gente precisa ir até um profissional? Não precisa ser assim. E é muito importante a gente conhecer o nosso corpo. Isso faz toda a diferença. Por isso esse curso seu, então, é longo? Você vai dando alta para as pessoas que vão participando ao longo do tempo? Ele tem começo, meio e fim? O curso, ele é 100% online. Então, você usa na medida que você gostar, do que você precisar. Então, por exemplo, se você está com problema na tireoide, aí você fala, nossa, deixa eu ver o módulo aqui de tireoide e limpar a minha tireoide. Você pode. E se você está com problema, por exemplo, olha, eu quero materializar tal coisa, mas eu estou sentindo que eu estou com bloqueio. Do mesmo jeito, você vai no módulo de tireoide, porque tireoide tem a ver com materialização. Então, você pode ir tanto pelo que você quer manifestar, então assim, eu quero limpar essa minha tristeza. Você vai no módulo de pulmão. Ou então, eu estou com problema no pulmão, quero limpar o meu pulmão. Você vai também no módulo de pulmão. E aí você limpa o seu pulmão. E ao longo do curso, conforme você vai fazendo isso e você vai aprendendo, você vai ficando cada vez mais intuitivo. Você vai aprendendo a limpar esses registros em você mesmo. E aí chega uma hora que você não precisa mais do curso, você já criou uma intimidade com o seu corpo. Ai, que interessante. Agora você fala de tireoide, já para encerrar, estamos no finalzinho. Por que as mulheres têm mais problema com tireoide que os homens? É, essa é uma questão porque é o seguinte, a tireoide, ela tem a ver com a nossa materialização, principalmente profissional. Principalmente de, assim, a materialização, assim, eu quero ter uma carreira assim, uma casa desse jeito, esse estilo de vida. E por muito tempo, por muitas gerações, essa vontade das mulheres foi suprimida. É, a mulher acompanhava o homem, na vontade do homem, em estabelecer aquilo, a vida que o homem tinha determinado. Por isso que muito mais mulheres têm problemas na tireoide, porque nós temos muito mais registros
de insatisfação na materialização do que os homens. Quero agradecer a Ana Jota, estou colocando aqui todas as redes sociais, os contatos dela, para a gente saber um pouco mais, mas hoje deu para a gente ter certeza de como é importante manter a mente e o corpo em dia. E aí a gente lembra daquela canção: mente quieta, espinha ereta e o coração tranquilo. Não é fácil, mas para isso existem pessoas que se habilitaram a nos ajudar. Muito obrigada, tá, Ana? Muito obrigada, Brenda. Foi um prazer. Prazer todo nosso. Até daqui a pouco, pessoal.